Boa tarde, galerinha chique. Tudo joinha com vocês, galera? Sniper do Sertão aqui. Galera, hoje a gente vai fazer uma caçadinha de capivara, galera. Caçadinha assim, a gente vai colocar a serra, vai botar a câmera pra filmar, né? Ver se pega alguma imagem e tentar fazer algum abate, né? Que a carne no frigorífico tá caro demais, cidadão. A gente vai descer pra ali, galera. Quero mandar um salve aqui pra todos os amigos lá do grupo Os Sniper, do grupo Os Amigos, beleza? Sintam todos salveados aí. E até daqui a pouco, galera. E galera, estamos se encaminhando já. Lugarzão fechado, galera. Cobra demais aqui. Deixar um salve aí pro grupo Amigo Caçador. Salve, salve, galera. Tem muita vareda, gente. Cavalo, né? Mas também tem muita vareda de capivara. Muita vareda de capivara aí pra dentro, galera. Tá muito fechado aqui. O cascavel andou me pegando aqui um tempinho. Era ali pra dentro. Vou fazer a serva, galera. E vou voltar correndo, que tá começando a chuviscar e não dá certo tá dentro do mato com chuva não, né? Bora, galera. Estamos se retirando, né? O tempo tá preparando pra chuva, galera. Aí não dá certo tá no mato com chuva não, né? Tá bem. Tem muito rastro de cavalo, galera, desse lado de cá. Lá do outro lado. Tá bem pisado mesmo, capivara. Eu coloquei a serra, né? Fiz a serra e deixei a câmera lá, galera. A gente tá indo embora. Então, retirando, né? Vamos embora agora. Tô com muita fome, galera. 2 horas da tarde. Arrumei tempo pra vir no mato agora. Sair as carreiras e sair com fome, sair sem almoço, né? Ainda tem um problema de enxaqueca, não posso estar passando fome não, né? Acaba se complica. Ó, galera, que vareda, ó. As varedas das bichas, ó. Tá tudo trilhado, tá tendo. Tá pior demais. Eu vim caçar com espingarda, né? Mas a gente tá na luta, galera, pra ver se compra uma PCP, né? Uma PCP a gente garante, né? Dá pra garantir melhor do que carabina, né, galera? Eu vou ver se eu consigo, né? Levantar aqui pra não mostrar estranho. Ver se eu consigo. Juntar um dinheiro aí tá meio difícil, mas a gente em luta consegue, né? E quem quiser me ajudar é só dizer também que nós estamos aí pra isso. Então, galera, nosso videozinho de hoje vai se encerrar por aqui. Amanhã vamos pegar as imagens da câmera, né? Vamos retirar a câmera porque aqui a gente não pode dar vacilo com o pessoal que gosta de catar o do alheio, né? Fica todo mundo com Deus. E até amanhã, galera, com as imagens da câmera.